O meu nome é Dora Silva e este é o meu canal. Sejam bem-vindos. Então, este é o primeiro vídeo. Eu vou fazer a minha apresentação, vou trazer uma tag e espero que, para além de não se esquecerem de subscrever o canal, para assim me ajudarem a crescer, que nos comentários me possam dar dicas de que vídeos é que gostavam de ver aqui. Então, eu sou extremamente bem disposta, sou comunicativa, adoro ler, adoro viajar, adoro passear. Um dos meus sítios preferidos é a praia, gosto muito de ler e gosto essencialmente na praia de descontrair. É lá que eu me encontro comigo. Então, a literatura já faz parte de mim há alguns anos. Eu sempre gostei muito de ler desde criança. Sempre fui curiosa com as opiniões de livros que me despertavam a atenção. Então, foi exatamente por isso que eu consegui chegar ao Booktuber. Eu pesquisei a opinião sobre um livro, que agora não me recordo, e cheguei assim ao canal da Dora Santos Marques. A partir daí fui descobrindo os diversos canais e nunca mais me desliguei desta comunidade. Tenho alguns objetivos para 2019. Um deles é o desafio que me propus de estar 12 meses sem comprar livros, que custa muito, custa mesmo muito. Tomei essa atitude por me deparar com a imensa quantidade de livros que eu tenho por ler e não faz sentido estar a adquirir livros com não sei quantos por ler, não é? Um outro desafio que eu me propus para 2019 é frequentar a biblioteca, porque às vezes acontece, nós compramos livros que até nos desapontam e no final é dinheiro que fica ali de lado porque o livro não nos diz muito. E com a biblioteca temos sempre a possibilidade de, se não gostarmos do livro, devolvemos e não gastamos nada, que é mesmo assim. Depois, espero ir este ano à Feira do Livro de Lisboa, também nunca tive a oportunidade de ir. Espero participar em alguns desafios que vão acontecer aqui ao longo do ano e espero chegar a vocês com todas as expectativas que têm acerca do meu canal, com boas opiniões, com coisas diferentes. E pronto, à medida que o tempo for passado, vocês vão me conhecendo melhor e vamos trocando opiniões acerca de livros. Então, para hoje, para este primeiro vídeo, eu escolhi a tag 7 pecados literários, que eu vi no canal da Isa de Jardim de Mil Histórias. Eu gosto muito desta tag e resolvi trazer aqui para o primeiro vídeo. Então vou começar. Eu peço desculpa, como é o primeiro vídeo, que isto não corra assim tão bem, mas vamos tentar. Então, primeira categoria, Gula, um livro que adoraste. Para esta categoria eu escolhi o livro Viver Depois de Ti, da Jojo Moyes. É uma história de amor, é uma história que nos faz pensar e é uma história que não se esquece. Eu li este livro com muito carinho, eu nunca mais me esqueci da história. Gostei muito da escrita da autora, foi a minha estreia com ela. Este livro tem mais 2 livros, eu ainda só li o Viver Sem Ti, que é o livro a seguir a este, e eu gostei muito e recomendo. Para a segunda categoria, Avareza, um livro que não emprestas a ninguém. Aqui eu escolhi este, que é um livro que eu gosto muito. Há um filme, eu tenho falado com algumas pessoas que já viram o filme, no entanto nunca leram o livro. E este livro divide as opiniões. Há pessoas que gostam muito do livro, há outras que preferem o filme ao livro. Eu sou suspeita, porque eu adorei o livro e quando vi o filme ainda fiquei mais rendida, porque isto é uma história de amor de um casal em que uma doença terminal vem abalar o mundo deles. Mas o que eu mais gostei na história foi a forma que, neste caso, o nosso protagonista, o Gary, ele sabe que vai morrer, porque é ele que tem cancro no cérebro, e ele prepara o ano a seguir à sua morte para que a nossa Holly, que é uma jovem de 30 anos, consiga superar e continuar a vida.
porque o que ele mais queria era que ela fosse feliz. Gostei muito. Preguiça. Um livro na tua estante à espera de ser lido. Então, aqui eu escolhi de Humberto Eco O Nome da Rosa. Sei que isto fala sobre a Inquisição, sei que se passa no século XIV e sei que as opiniões são muito boas acerca deste livro. Eu já vi o filme, mas quando comprei este livro foi mesmo com o intuito de o ler, porque eu sei que os livros são sempre melhores que os filmes, por norma, só que fiquei tão triste quando me deparei com a letra tão pequenina destas edições que, confesso, ainda não tive muita vontade de voltar a pegar. Luxúria, um set box. Então, eu aqui escolhi uma série que eu estou a fazer, ainda não li todos e ainda não tenho todos, que são os livros do Roberto Brinza. E eu li A Rapariga de Gelo, eu dei 5 estrelas e eu adorei. Neste livro nós conhecemos a inspetora Erica Foster e descobrimos a forma de trabalhar dela. Este livro tem uma parte interessante porque o assassino está quase próximo da nossa Erica e eu gostei tanto do livro que eu dei 5 estrelas e continuei a fazer coleção mesmo sem ler os outros, que ainda não tive tempo. E então tem A Sombra da Noite, Águas Profundas e Sangue Frio. Portanto, faltam-me 2 livros para terminar esta série. Ira, um livro que te desapontou. Então, aqui eu escolhi A Rapariga no Comboio. E desapontou-me este livro só por uma questão. Eu gostei muito da escrita. Eu criei muitas expectativas, porque na altura em que o livro saiu, toda a gente falava no livro. Eu também não fui exceção à regra e fui a correr comprá-lo. Eu gostei da escrita. Fiquei triste e um pouco desapontada. Foi porque eu descobri o assassino e percebi o final do livro antes de chegar ao final da história. E então chegou ali uma altura que a história para mim perdeu o interesse. E então eu senti que este livro me desapontou exatamente por isso. E veja, um mundo em cujo mundo gostavas de viver. Para aqui eu escolhi o livro A Rebeca, de Dave du Maurier. Para mim é um dos meus livros mais bonitos de sempre, é um dos meus preferidos. Eu adorei. A escrita está com descrições que nos fazem pensar, fechar os olhos e imaginar aquele mundo todo. A nossa autora teve o cuidado de manter o mistério até o final. Eu senti sempre o mistério. Eu não conseguia parar de ler. Eu só queria saber o que é que ia acontecer a seguir. Depois, a história é fofa. Nós recuamos no tempo, nós conseguimos vislumbrar toda a envolvência da história. E eu confesso que a minha vontade era de viver aqui. A minha vontade era de saltar para dentro da história, porque eu adorei tudo neste livro e eu confesso que aconselho este livro a toda a gente. A minha edição já é muito velhinha, eu comprei este livro em segunda mão, mas eu gosto tanto dele. Vaidade, o livro mais bonito da tua estante. Então, para aqui eu escolhi um livro de criança, 50 histórias de embalar. Eu acho este o típico livro mesmo de histórias de encantar. A grossura, o formato do livro, estas ilustrações. Depois nós abrimos e tem umas ilustrações tão fofinhas. É mesmo as típicas histórias de encantar nas margens. Eu gostei, eu já li algumas histórias e eu adoro este livro. Para mim é sem dúvida um dos livros mais bonitos da minha estante. E pronto, eu espero que tenham gostado. Vou tentar fazer o máximo de vídeos possíveis, ajudem-me a crescer e perguntem, deem-me ideias daquilo que gostavam de ver no meu canal. Tchau!